Bora, bora, Consegues fazer fuckers. stream Estão-me com a ouvir? câmara? Não. Consigo. Faz. Estou? Sim, eu só Estou vejo stream escravo. só com câmara. Ah, Se puto, fosse sem estava câmara, mudo, não vejo. mano. Oh, sério? Ainda bem, cara. Ih, caralho. Foi a A melhor sério. coisa Olha. que fizeste. Oh, Diogo. Diz. Meu guindé cabrão. Sabes qual é que é a diferença entre estar debaixo de um chuveiro e de um imigrante? Debaixo do chuveiro ou de um imigrante? Sim. Sabes qual é a diferença? Não, conta-me lá. Anda aqui para debaixo do imigrante e tu vês. Mano, mas olha lá, eu posso ir para baixo de ti desde que estejas com o cu para cima, está-se bem, mano. É como quiseres. Oh, filho, não mudes os papéis, vai, mas é para o caralho. E esse cozinho bem rapidinho é